Olá, Ellie. Vai preparar um chá delicioso? Minha nossa! Que horror! Bom dia, Pocoyo! Ah! É hora do banho! Não se esqueceu de nada? Minha nossa! Sua água também está suja! Eca! Olá, pato! Nossa! Cuidado! A sua água também está com uma cor esquisita, não é, pato? Alguma coisa tem que ser feita com relação a essa água nojenta, o quanto antes. Muito bem! Sigam o encanamento até a fonte. A água do reservatório precisa ser purificada. Pobre peixe. Ah, é melhor ajudarmos. Você está recolhendo bastante lixo. Maravilha, pato! O reservatório vai ficar limpo rapidinho.
trabalho, pessoal. Mas, infelizmente, a água ainda está escura. Parabéns para cada um de vocês. Muito bom mesmo. Ah, que manhã agradável no reservatório limpo. Tudo isso graças ao trabalho duro de vocês, pessoal. Every morning, every day, don't forget to brush your teeth. You'll be ready for the day when your teeth are A-okay. It's what you need. It's very important. Water. And your smile looks great. Toothbrush. It's what you need. Toothpaste. It's all you need. Water. To keep your mouth happy. Very important. Water. And your smile looks great. Toothbrush. Is what you need. Toothpaste. Is all you need. Water. To keep your mouth happy. After dinner, before sleep, don't forget to brush your teeth. Now your teeth are really clean and you're ready for sweet dreams. Pato Bagunceiro. Ah, você está escutando isso? O que é isso? Quem será que é? Será que algum de vocês pode me ajudar? Quem está cantando? É o Pato! Pato, então era você. Eu não sabia que você cantava tão bem assim. Agora sim, não tem nada que o pato goste mais de fazer do que se limpar. Quantos banhos você já tomou hoje, pato? 3? Ah, me desculpe, 4, é lógico. Mas é melhor você andar logo, o Pocoyo e a Ellie estão te esperando. Sim, é verdade. Estar limpo, sem dúvida, deixa o pato feliz. Pato, pato, tome cuidado com... Ufa, essa foi por pouco.
acho que a Ellie e o Pocoyo estão lanchando. O que será que eles estão comendo? Você quer um sanduíche, Pato? Pato? Ah, entendi. Muita bagunça, não é? Pato, por que você não sai agora? Eu tenho certeza que o Pocoyo e a Ellie já terminaram de comer. Sim, eles devem estar brincando de outra coisa agora. Mas de que poderá ser? Ah! Então é isso. Estão brincando com tinta e fazendo uma bagunça e se divertindo. Minha nossa, sim. É. Não se preocupem. Eu acho que o coitado do pato simplesmente não quer brincar com tintas agora. Sabe, ele acabou de sair do banho. O que foi, Ellie? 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 Pocoyo? Sabe, Pato, você não deveria se importar tanto em não se sujar. Sim, eu sei que você está limpo, mas o Pocoyo e a Ellie pararam de pintar. Do que será que eles estão brincando agora? Não deve ser nada que faça tanta bagunça quanto pintar, não é? Bolo de lama. Poxa, olhe! Isso foi incrível, Pato! Nem um pouquinho de lama acertou você! Essa não. Espere um instante. Bem, Pato tentou tanto não se sujar, mas... Será que algum de vocês pode dizer o que aconteceu? Sim, eu sinto muito em te dizer, Pato, mas você está um pouco sujo de lama. Veja. Pato? Pato? Pato! Sabe, estava tentando te dizer que... Se sujar não é uma coisa tão ruim assim. Não, não, é verdade. Pense da seguinte forma. Você gosta de se limpar, não é mesmo? Bem, não vai ser muito mais divertido se limpar quando você estiver ao menos um pouco sujo? Ah, veja só, que legal! Seus amigos até trouxeram sua banheira. Acho que o Pato descobriu que ficar um pouco sujo faz o banho ser muito mais divertido. E que, portanto, ficar muito sujo faz o banho ficar mais divertido ainda. Um viva para se sujar e se limpar depois. Um viva para o Pato. Um viva para o Pocoyo. A gente se vê em breve na banheira. Tchau, tchau. Thank you.
banho da Ellie. Olá, Pocoyo. Oi. Aonde você vai? Brincar! Ellie! Ah, você está indo brincar com a Ellie? Ah, ela está tomando banho com o patinho de borracha dela. Olá, Ellie! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que a Ellie está fazendo? Tomando banho! Ela está tomando banho! Isso mesmo! Ela está tomando banho! Você terá de esperar, Pocoyo! Contos de Fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo! O que você está lendo? História! Ah! Parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que andava de bicicleta. Ele estava muito feliz. Mas começou a chover e ele ficou molhado. O dinossauro não gostou de ficar molhado. Então a amiga dele, a formiga, o ajudou a se secar. Ele gostou tanto que se molhou de novo. E a formiga o ajudou a se secar de novo. E o dinossauro adorou se secar. Então ele se molhou de novo. E se secou. Molhado. Seco. Muito, muito, muito molhado. E seco. Fim. Ellie está tomando um banho demorado. O que será que ela está fazendo? Ela está brincando com uma bolha. Que linda bolha, Ellie! Vocês podem dizer ao Pocoyo com o que Ellie está brincando na banheira? Com uma bolha! Ellie está brincando com uma bolha! Vocês podem dizer ao Pocoyo quem está tomando banho agora? O patinho de borracha! O patinho de borracha! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminar o desenho? Que tal agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é este, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é este? Pinguim! É um pinguim! Sim, é um pinguim! Pinguim! Bom trabalho! Ah, finalmente! Ellie está pronta para brincar. Pegue, Ellie! Minha nossa! O que será que o Pocoyo está fazendo? Tomando banho?
Você tem razão, Ellie. Brincar na banheira é divertido. Tchau. Vamos cantar. Usando minha escova, lavando meu corpo e fazendo bolhas, estou na banheira, brincando com meu patinho de borracha. Eu não tenho pressa e depois eu brinco com meu amigo. Estou na banheira. Veja, é o pato. Olá, pato. O que você tem aí? Sabão, uma escova e uma toalha. O que você vai fazer com isso? Ah, você vai tomar um banho. Ótimo. Minha nossa! O que aconteceu? O sabão do pato, a escova e a toalha sumiram! Como ele vai tomar banho agora? Um momento de silêncio com Sonequita. Uma touca de banho. Touca de banho! Uma boneca. Telefone. Telefone. Tchau. Telefone. Puxa vida. Boa noite. Alguém está vendo o sabão do pato? Lá está! Lá está o sabão! Bom trabalho! Você encontrou! Alguém está vendo a escova do pato? Ela está com ela! Ela pegou a escova! O que é aquilo no patinete?
Puxa vida! O pato está muito bravo porque vocês pegaram as coisas dele. Fred mandou! Fred mandou! Fred mandou! E agora é hora do Fred Mandou, a maravilhosa brincadeira onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred mandou pular corda. É isso aí, pule! Fred mandou bater palmas. Vamos lá, batam palmas. Isso mesmo, palmas. Fred mandou girar. Gire. Muito bem. Fred mandou. Acabou. Ah, não. A escova do pato. E o sabão. Ah, pato, o seu sabão está... bem aqui. Pato está pronto para usar a escova. Ah. E para usar a toalha. Um viva para o banho! E um viva para a toalha! Vamos cantar! Eu tomo um banho usando minha touca. Sabão e a escova. Eu tomo um banho usando minha touca. Eu uso o sabão e a escova. Quando eu termino, eu uso a toalha. E quando eu termino, o telefone toca. E o telefone toca. E o telefone toca. Cachorro sujo. Olá, pato. Como suas flores estão bonitas. E esse aroma suave. Muito bom. Ah, o que foi, pato? Ah, sim. Você está certo, pato. Alguma coisa está cheirando mal. Será que algum de vocês sabe o que está cheirando mal? A Lola está cheirando mal. Eu acho que vocês estão certos. Minha nossa. Olá, Ellie. Esse perfume é novo? Ah, sim. Tem um cheiro terrível. Lola. Que cheiro horrível. Ah, olá, Pocoyo. Oi. O que
você tem aí? Sanduíche! Ah, nada melhor do que um sanduíche fresco e sabor. Sim, eu sei, Pocoyo. A Lola está cheirando mal. Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que ele precisa fazer para a Lola voltar a ficar cheirosa? Lavá-la! Dar um banho na Lola! Dar um banho? Que ideia maravilhosa! Não, Lola. Isso não é ruim. Não, Lola. Minha nossa. Minha nossa. O Pocoyo acha que está na hora da Lola tomar um banho. Será que vocês podem ajudá-lo? Você a pegou! Caramba! Ellie, pegue a Lola! Cuidado! Isso é mais difícil do que parece! O que é isso? Ah, eu entendi. É uma máquina de lavar. Brilhante. O quê? Ah, parece que não está funcionando. Bom, eu tenho que admitir, você ficou bem limpinho. Ah, Pocoyo, como você vai conseguir dar um banho na Lola se você não consegue colocá-la dentro da banheira? Lola, você está cheirando muito mal. Será que algum de vocês consegue pensar num jeito do Pocoyo molhar a Lola? A chuva! A chuva! Isso mesmo! O Pocoyo pode usar a chuva para limpar a Lola. Agora sim é um cachorro limpinho. Um viva para o Pocoyo e um viva para ficar limpinho. Tchau, tchau. Até breve. Olá, Pocoyo. Que bom te ver de novo. Oi. Por onde andou nas últimas semanas, hein? Ah, entendi. Você estava de férias. Aposto que está louco para contar para os seus amigos como foi. E aqui está o pato, que também voltou de férias. Que legal. Você e o Pocoyo terão muito sobre o que falar.
você também, Ellie. As férias de todo mundo acabaram. É hora dos reencontros. Finalmente em casa. Ah, que bom ver os amigos de novo. Ah, Ellie, que legal. E a Sonequita também. Bem, agora vamos ouvir o que cada um fez durante as férias. Quem quer começar? Que tal você, Pato? Ah, uma viagem para o litoral. E construiu um castelo de areia. E foi pescar. O que foi? O peixe era maior do que esse? Maior ainda? E agora? Era enorme. Ah, você aproveitou o inverno, Ellie. Que bom. Conte tudo a respeito. Fez novos amigos. E fizeram um grande boneco de neve juntos. Minha nossa, é grande mesmo. E saltou com o seu snowboard. Muito bem, Ellie. O que foi? O salto foi mais alto? Assim? Saltou tão alto que teve até tempo de ler. E fazer um pouco de yoga. E até de tomar um chá. Minha nossa, é inacreditável. E parece que Pocoyo e Pato concordam comigo. Conte a sua história, Pocoyo. Você foi para o espaço sideral. Sensacional! Passou por planetas impressionantes. Um planeta de alface. Parece bastante saudável. E um planeta de morango. Delicioso. Até chegar a um planeta feito de bolo e doces gigantes. Tem certeza, Pocoyo? Parece que se divertiu bastante, Pocoyo. E então, você comeu o planeta inteirinho? Minha nossa! Isso aconteceu mesmo? Não sei se os outros acreditam nisso, Pocoyo. E as suas férias, Sonequita? O que você fez? Ah, muito bem. Acho que foram as melhores férias de todas. Minhas. As melhores. Esperem um pouco. Vocês precisam brigar por causa das suas férias? Afinal, não é divertido contar nossas aventuras de férias para os amigos? Mesmo que talvez algumas partes não sejam exatamente o que aconteceu? Não. Pocoyo? Vamos lá, Pocoyo. E, aliás, a melhor parte é que estão todos aqui para brincarem juntos novamente. Agora vão, é hora de brincar e chega de histórias fantásticas. Tchau, tchau. Tchau, tchau, até breve.
Olá, Ellie. Está indo à praia? Ah, vai passar um dia tranquilo sozinha. Parece relaxante. Olha, é o pato. Ellie, eu acho que o pato quer ir com você. O que foi, pato? Você quer dirigir? Que gentileza a sua! O que você acha, Ellie? Calma, pato. A Ellie quer ter um dia tranquilo hoje. Ah, agora sim. Mais amigos, Ellie? Um a mais não faz mal, não é, Ellie? E lá vamos nós, todos juntos! O que foi, Nina? Ah, é claro. Pato, é melhor parar o carro. Você também, Pocoyo? Era só o que faltava. Para que lado fica a praia? Por ali! Ah, muito bem, Ellie. Talvez ele possa nos dizer como chegar lá. Mas acabamos de voltar ao mesmo lugar. Ah, não. De novo, não.
finalmente! Que comece a diversão sob o sol! Bem, Ellie, não há nada melhor do que admirar este lindo pôr do sol com os amigos, não é? Mesmo que tenha sido um tanto difícil chegar à praia. Tchauzinho, pessoal! O banho da Lola. Olá, Lola. Minha nossa, mas que sujeira! Você sabe o que acontece quando você se suja, não sabe? Banho! Isso mesmo! É hora de um banho! Vamos! Entre na banheira, Lola! Essa não! Lola, volte! É só um banho! Não vai machucar você! Ah, Ellie, obrigado. O que é isso, Pocoyo? Sabão. Sabão? Que maravilha. E o que é isso, Ellie? Uma escova. Ótimo, logo Lola ficará bem limpa. Surfando na internet com Ellie. Oi, Ellie. Ellie. Procure, Ellie. O Pocoyo quer que você procure uma palavra em seu computador. Limpo. Limpo. Pocoyo quer ver algo limpo. Ah, é o Fred! Puxa vida, os dentes do Fred estão limpos? Não, eles estão sujos! Limpo! Acho que todos queremos ver o Fred limpar os dentes. Ah, muito melhor! É ótimo estar com os dentes limpos. Obrigado, Ellie! Sim, obrigado, Ellie! Bom trabalho. Pronto. Lola está limpinha. Essa não. Minha nossa. Vai começar tudo de novo. Você pode dizer ao Pocoyo o que a Ellie quer? O sabão! A escova! O sabão e a escova! Sabão! Escova! Misturando figuras. Um quadrado. Quadrado. Um círculo. Círculo. Um retângulo. Retângulo. Quadrado, círculo, retângulo. Ah, o que é isso, Pocoyo? MP3. Um tocador de MP3. E você o fez com círculos, quadrados e retângulos. Ah, um alto-falante. Vocês podem dizer o nome das figuras? Retângulos. E estas? Quadrados. E estas? Círculos. Quadrado, círculo, retângulo. Agora Lola está bem limpinha.
Você não se sente melhor, Lola? Essa não. Isso não parece bom. Ah, bom trabalho. Parece que agora outra pessoa está suja. Sim, é você, Pocoyo. Pocoyo, é só um banho. Não vai machucá-lo. Vamos cantar. Quando seu cão está bem sujinho e é hora de tomar um banho, pegue a escova e deixe-o bem limpinho. Você prepara a banheira e põe o seu cãozinho dentro. Quando está limpo, ele não pode se sujar de novo. Quando seu cão está bem sujinho e é hora de tomar um banho, pegue a escova e deixe-o bem limpinho. Férias espaciais. Olha, aí vem a Ellie. Olá, Ellie. Aonde você vai com essa mochila tão grande? Ah, vai sair de férias? Que ótimo! Meninos! Por que vocês estão discutindo? Ah, eu entendi. O Pocoyo quer viajar para as montanhas. Ah, e parece que o pato prefere ir para a praia. Bom, os dois lugares são fantásticos. Sei que se conversarmos e usarmos o bom senso, podemos... Esperem um pouco. Eu acho que a Ellie tem uma proposta. Férias no espaço? Que maravilha, não é, pessoal? Não? Acho que eles não gostaram muito da sua ideia, Ellie. Vamos, pessoal, acreditem na Ellie. Ela conhece os melhores lugares do universo. Primeira parada, o planeta das crateras de bolha de sabão. Que emocionante. Ah. Ah, Ellie, este lugar é incrível. Nossa, acho que o pato não gostou muito. Chato. Não, de novo não. Não briguem. Tem razão, Ellie. Tenho certeza que eles vão gostar mais do próximo planeta que vamos visitar. Hum.
Bem-vindos ao planeta das árvores musicais. Minha nossa, que ritmo, L! Acho que o Pocoyo não está querendo dançar. Boa ideia, Ellie! Vamos mostrar a eles que este planeta é insuperável! Oh! A verdade é que não estão sendo férias muito relaxantes. Pessoal, última parada! É incrível! Olha, uma praia no espaço! Olha! Nossa! E isso parece uma montanha! Este é o melhor planeta do espaço sideral! Ele tem tudo, praia e montanhas! Ellie, este lugar é maravilhoso! Obrigado, Ellie! Agora sim! Vamos aproveitar as férias todos juntos! Ah, isso é que é vida! Que maravilha! Um viva para as férias! Um viva para os amigos! Tchau, tchau! Até breve! Chave para tudo! Olá, Pocoyo! Oiê! Do que nós podemos brincar hoje, Pocoyo? Sim, estou vendo também, Pocoyo. Tem alguma coisa brilhando. Acho que o Pocoyo não sabe o que é isso. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que é isso? É uma chave! Chave! Exatamente, uma chave. Quem sabe quantas surpresas podemos encontrar com essa chave? Que divertido! Sim, e sabe o que mais? Eu ousaria dizer que ela se parece com o tipo de chave que era usada antigamente para abrir os baús de tesouro dos piratas. Chave! Tesouro! Tesouro! Lá, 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 lá. Isso é fantástico! Parece que... Sim, isso é mesmo uma fechadura, Pocoyo. Tesouro? Vamos lá, tente. Bem, não vejo nenhum tesouro. Mas sei que nunca vi nada assim antes. Olá! Tesouro? Tesouro? Bem, não tem nenhum tesouro por aqui. Desculpe por acordá-la, Sonequita.
Chave. Tesouro. Tesouro. Chave. Tesouro. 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 Olha só, outra fechadura. Eu não sabia que tinha um porão por aqui. Tesouro! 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 Ficou surpreso em nos ver, Pato? Tesouro, Pato! Tesouro, Tesouro! Nossa, um elevador! Mas que legal! Vamos lá, não custa tentar. Agora eles estão no fundo do mar. Tesouro? Parece que isso é o mais longe que vocês podem ir, não é? Eu não acredito nisso! Olhe! Tesouro! Oba! Sabe, talvez seja mesmo um tesouro. Nada mais vai me surpreender depois de tudo que vi hoje. Vamos lá, Pocoyo. Tente abrir. O que será que tem dentro? Doces? Brinquedos? Ah, qual será o tesouro? O que é? O que tem aí? Vocês podem olhar lá dentro do baú e me dizer qual é o tesouro? Muitas chaves! Tesouro! Este é o melhor de todos os tesouros, não é mesmo? Depois de tudo que vimos hoje. Continue abrindo portas, fazendo perguntas e explorando o mundo. Pois essa é a chave para tudo. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau. Até breve. Acampamento de verão. Olá, Pato. É, está um dia bem quente de verão. Yeah.
Isso mesmo, Pocoyo. Talvez seja melhor ir para um lugar mais fresco, como as montanhas. Pato, acho que você é a melhor opção. Além disso, você veio muito bem preparado. Finalmente chegaram ao topo. Que maravilha! Pato, aí está você. É melhor armar a sua barraca como o Pocoyo e a Nina. Ah, você encontrou as varetas da barraca. Mas isso são tacos de golfe. Parece que você trouxe a sacola errada, Pato. Não se preocupe, tenho certeza de que o Pocoyo e a Nina ajudarão você. Veja, Pato, um presente para você. Não é mágico? Que acampamento maravilhoso! Boa noite, pessoal. Pega, Lola, pega. Hoje, Pocoyo e Lola estão indo à praia. Olá, Pocoyo. Olá para Lola também. Oi. É isso aí, um dia na praia. Eles estão levando a lancheira e um guarda-sol e... Pocoyo, onde você está indo? A praia não é por aí. Ah, boa ideia, Pocoyo. Uma bola redonda, laranja e pequena. Uma ótima coisa para se levar para a praia. Redonda? Sim,
redonda, como um círculo. Muito bem, Pocoyo. Bem, tenho certeza que a Lola vai adorar pegar a bola na areia. Agora é melhor irmos. Pocoyo, a praia também não é por aí. Ah, minha nossa. Aí está você. E onde está a bola? Você está vendo, Pocoyo? Qual delas é a sua? Será que alguém pode dizer ao Pocoyo qual bola é a dele? A bola redonda! É a redonda! Redonda! Isso mesmo, Pocoyo. Sua bola é a redonda. Agora a gente pode ir para a praia. Nosso amigo pato parece estar se divertindo. Muito bom, pato. Mas, cuidado! Essa foi por pouco, não é, pato? Lá vem a Lola. Tadinho do pato. E depois de tanto esforço... Pato, eu acho que a bola do Pocoyo está por aqui. Você pode ajudar? Redonda. Sim, o pato tem razão. Todas elas parecem ser redondas. Que outra característica tem a sua bola, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo qual é a sua bola? É laranja! A bola laranja! Laranja! Oh, a Lola achou também. Ai, não, de novo não. Sinto muito, pato. Ah, malabarismo. Mas que ótimo, cuidado! Ai, ai, ai! Olá, Ellie! Ellie! Isso parece ser um pouco mais difícil, não é? Talvez você devesse contar para Ellie como é a sua bola. Redonda! Laranja! Não, não é só isso. Que outra característica tem a sua bola? Ela é redonda, laranja e... Vocês podem ajudar o Pocoyo a descobrir qual é a sua bola? É pequena! Pequena! Isso mesmo. Então, agora que recuperou sua bola, será que podemos finalmente ir para a praia? A praia! Estou vendo muito bem. Parece que chegamos aqui, apesar de tudo. Um viva para Pocoyo! Pois bem,
Hoje é um dia maravilhoso para o Pocoyo. E para mim também, afinal. Tchau, tchau, tchau. Tchau, até breve. Desenhe isto. Olá, Pocoyo. Oiê. Ah, o que você está fazendo? Oh, que maravilha, Pocoyo. Será que algum de vocês aí pode dizer o que o Pocoyo está desenhando? Um peixe! É o desenho de um peixe! Exatamente! É um peixe! Um peixe verde! E que lindo peixe verde ele desenhou! No que você está pensando agora, Pocoyo? Mais desenho! Já sei. Que tal um lindo local para o peixe morar? Olá, Pato. Você já viu o que o Pocoyo está desenhando? O que há de errado, Pato? Vejam só isso. Será que algum de vocês consegue ver onde o peixe está? Ele está no céu! Sim, é um peixe no céu. Quanta imaginação, Pocoyo. Eu acho que o Pato nunca tinha visto um peixe morando no céu antes. Deve ser um peixe-pássaro. Ou um peixássaro. Ou um pássaro-peixe. Ou um passareixe. Deixa pra lá. E o que você vai desenhar agora, Pocoyo? Lindo peixe azul. Está mesmo muito bonito, Pocoyo. Quem será que está chegando? Eli! Eu acho que o Pocoyo quer fazer uma surpresa para você, Eli. Tcharam! Vejam só, será que vocês conseguem ver onde este peixe mora? Nas árvores! Bem, isso também é muito criativo, Pocoyo. Vejam só como ele nada. Ele sobe pro alto e desce, não é? Minha nossa, eu acho que a Ellie nunca tinha visto um peixe morando numa floresta antes. Mais um desenho. Você vai fazer mais um desenho, Pocoyo? O que será que vai ser dessa vez? Isso é tão divertido. Oh, que fantástico peixe vermelho. Bem, onde será que mora esse peixe vermelho? Ah, vejam só isso. Será que algum de vocês pode dizer onde mora o lindo peixe vermelho? No mar! Sim, ele está debaixo da água, no mar. Ah, sim.
Esse desenho mostra exatamente onde os peixes moram de verdade. Uau! Caramba! Eu acho que o Pocoyo está tentando dizer que ele fez esses desenhos para vocês, Pato e Ellie. Bem, parece que essa brincadeira nos mostra como é divertido quando a gente usa nossa imaginação. O que é isso? Um presente para todos nós? Ah, obrigado, Pocoyo. É lindo! Um viva para o Pocoyo e seus lindos desenhos! Tchau, tchau! Até breve! Vamos à praia! Olá, Pato! Olá, Pocoyo! Oi! Ah, o carteiro! E ele tem um cartão postal. De quem será? É da Ellie. Ela está na praia. Que divertido. Seria ótimo ir à praia. Eu faço. Você vai fazer uma praia, Pocoyo? Bem, vai precisar de uma pá. Pá. De um balde. Balde. Óculos de sol. E de um castelo de areia. Castelo de areia. Certo. Vamos fazer uma praia. Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse... Isso é uma praia. Isso é o sol. O sol. Na praia, você usa uma sombrinha para bloquear o sol. Debaixo da sombrinha é muito gostoso. Soninho, é a sua vez. Vocês podem dizer a Soninho o que é aquilo? Sombrinha! É uma sombrinha. Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Sombrinha! Maravilhoso! Todos nós aprendemos sobre a praia. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Ah! Parece que vocês dois estão prontos para a praia. Vocês podem me dizer o que é isso? Pá! Isso mesmo, uma pá. E o que é isso? É um balde. Certo, é um balde. Mas isso não é tudo o que vocês precisam. Vocês podem me dizer o que é isso? Óculos de sol. Fantástico! Vocês estão prontos para a praia. É o carteiro de novo. Ah! Outro cartão postal. Ellie tem um enorme castelo de areia. Como vocês vão fazer um castelo de areia? Eu consigo! Animais de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, entendi. Você está concentrado nessa imagem. Você sabe o que é isso? Por que não ligamos os pontos para terminar o desenho?
E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é esse? Não? Vamos ligar mais pontos. Agora você já sabe que animal é esse, Pocoyo? Vocês podem dizer ao Pocoyo que animal é esse? Um macaco. Isso mesmo. Ah, você encontrou areia? E que lindo castelo de areia. Castelo de areia? A Ellie está de volta. Vocês podem dizer a Ellie o que o Pocoyo e o Pato fizeram? Uma praia! Fizeram uma praia! Praia! O que é isso? Conchas! Conchas do mar! Que maravilha! Tchau, tchau! Até breve! Vamos cantar. Vamos à praia brincar sob o sol, usando os óculos de sol. Vamos abrir a sombrinha e brincar com a pá e o balde, fazer um castelo de areia. Vamos à praia brincar sob o sol, usando os óculos de sol. Vamos abrir a sombrinha e brincar com a pá e o balde, sim. Piratas. Essa não. Uma bandeira pirata? Nossos amigos parecem diferentes. Eles têm um telescópio. Pocoyo tem um tapa-olho. Um mapa. E eles têm um mapa. Ah, eu entendi. Eles são piratas. Baú do tesouro. Eles são piratas procurando um baú do tesouro. Piranhas. Ah, são piranhas. Cuidado, pirata Pocoyo. Contos de fada do Pocoyo. Olá, Pocoyo. O que é isso? História! Ah, parece que o Pocoyo tem uma história para você. Era uma vez um dinossauro que queria ir a uma ilha. Ele pegou um navio. Mas o navio começou a afundar. Então ele pegou um barco. Mas o barco começou a afundar. Então ele começou a nadar. Quando ele chegou à ilha, ele ligou para a amiga dele, a formiga. E ele chamou a formiga para vir para a ilha também. Então, a formiga pegou um navio. Mas o navio começou a afundar. Então, a formiga pegou um barco. Mas o barco começou a afundar. Então, a formiga começou a nadar. E quando a formiga chegou à ilha, eles fizeram um belo castelo de areia e se divertiram muito. Fim. Nossos piratas continuam procurando o tesouro. Ah, eu acho que o pato viu alguma coisa. Vocês podem dizer ao Pocoyo o que o pato viu? O baú do tesouro! Ele viu o baú do tesouro!
Vocês podem dizer ao Pocoyo que o pato usou para ver o baú do tesouro? O telescópio! Ele usou o telescópio! O que você está vendo, Pocoyo? Baú do tesouro! O que é aquilo? Monstro! O tesouro é guardado por um monstro. Como nossos piratas vão pegar o tesouro? Roda das Cores! Bem-vindos ao show! A cor de hoje é... laranja! Todos procurando por algo laranja. Algo laranja. O que vocês podem encontrar? Muito bem, vamos ver suas fotos. Uma barraca laranja. Uma bandeira laranja. Um bloco laranja. Ótimo! Continuem procurando por coisas laranja. Uma cenoura. Sim, é laranja. Uma chave laranja. Excelente! Isso! Vocês sabem o que é isso? Um alien laranja! Muito bem! Um viva para o laranja! Viva! Os piratas chegaram! Ah, as piranhas também estão indo! Essa não! Balde tesouro! Essa não! O monstro acordou! Corra, Pocoyo, corra! E as piranhas? Corra, pato! Corra! Essa não! Ufa! Abra o baú do tesouro! Ah! Vocês podem me dizer o que é isso? Outra caça ao tesouro. Vamos, Pocoyo! Vamos cantar. Somos os terríveis piratas. Temos um mapa e um telescópio. Somos os terríveis piratas, navegando com nossa bandeira pirata. Somos piratas procurando um tesouro. Nós temos um mapa que diz onde está. Somos piratas procurando um tesouro, olhando por um telescópio. Procurando um tesouro, nós temos um mapa que diz onde está. Somos piratas procurando um tesouro, olhando por um telescópio. Pescando com Pocoyo. Olá, Pocoyo. Olá, pato. Me desculpa. Olá. O que vocês estão fazendo neste barco? Ah, entendi. Vocês estão pescando. Rede. Você tem uma rede de pescar. E uma vara de pescar. Lagarta. E a lagarta vai ajudar. Que maravilha. Agora só temos que esperar.
Professor Pato. Preste atenção, classe. O professor Pato disse: isso é um navio. Navio. Isso é um barco. Barco. E isso é um farol. Farol. Soninho, você pode me dizer o que é isso? Vocês podem dizer a Soninho o que é isso? É um farol! Parece que o alien raivoso quer dizer alguma coisa. Farol! Maravilha! Agora aprendemos sobre navios, barcos e faróis. Obrigado, professor Pato. Lição aprovada pelo professor Pato. Vocês podem dizer à lagarta o que é isso? Peixe! É um peixe! Isso mesmo! É um peixe! Vocês podem dizer ao peixe o que é isso? E vocês podem dizer ao peixe o que é isso? Uma vara de pescar! Uma vara de pescar! Vejam, rapazes! O pato pegou alguma coisa! Pato, peixe! Uma bota? Peixe, pato, peixe! Um pneu? Pescar pode ser muito difícil. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah! Hora de um bom lanche. Parece que o pato já está pronto para fazer o pedido. 10 morangos. Muito bem. 10 morangos. Puxa vida. Que tal 10 ervilhas? 10 ervilhas. Dez ervilhas. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 10 corações. Isso mesmo, 10. Minha nossa, vocês não estão pescando muitos peixes. Oh, esse é grande. É muito grande. Ora, Pato e Pocoyo, vocês não estão com raiva, estão? Afinal, foi bem engraçado. Um viva à pescaria! E um viva aos novos amigos! Vamos cantar. Estou num barco pescando com minha vara de pescar. Minha vara de pescar. Pra pegar o peixe vou usar minha rede de pescar. Minha rede de pescar. Rede. Peixe.
pescando com minha vara de pescar. Minha vara de pescar. Pra pegar o peixe vou usar minha rede de pescar. Olá, Ellie. O que você está fazendo? Está pintando. Ah, claro. Você está pintando a casa de rosa. É uma cor bonita. Ah, claro. Muito bonita. Quer dizer, a cor mais bonita do mundo inteirinho. Olá, Pocoyo. Olá, Pato. Olá. Minha nossa, ainda falta muito para ela terminar. Acho que uma ajudinha cairia bem. Parece que ela adoraria ter uma ajuda. Pintar. Minha nossa, Ellie. A sua casa ficou mesmo bastante rosa. O que, Ellie? O que foi? Uma boa lata de tinta rosa. Pato, acho que a Ellie não gostou da sua cor. Ellie insiste que você pinte a casa de rosa. Não, azul. O Pato fez um retrato seu na parede, Ellie. Mas, Ellie, não é tão mal assim pintar com outras cores. Um telhado rosa, Ellie. Mas, Pocoyo... Ah, não, Pato! Pessoal, talvez seja melhor vocês... Calma!
Calma, pessoal. Esperem. Se vocês não se acalmarem, nunca vão resolver essa situação. Que bagunça. Precisam dar um jeito nisso. Boa ideia, Ellie. Cada um pode pintar uma parte. Ah, que maravilha! Agora a casa está linda. Tchau, tchau. Até breve. Olá, pessoal. O que vocês estão lendo? Receita. E encontraram alguma coisa gostosa? Parece que encontraram o lanche perfeito. Quais são os ingredientes? Isso e mais! Ah, entendi. Vocês vão precisar de frutas do bosque, é claro. Esperem aí. O que são essas frutas do bosque? Ah, são frutas especiais que só existem no Bosque Encantado. Acho que ele gostou de você, Pocoyo. Nina disse que as frutas mais altas são as mais doces para usar no bolo. Elas crescem por toda a floresta. Talvez seja melhor se separarem em dois grupos para colherem as frutinhas mais rápido. Aqui parece um bom lugar para começar. As frutas parecem bem maduras. Mas Pocoyo, e a colheita? Pato, você que se vai.
Pocoyo encontrou umas frutas bem lá no alto enquanto pulava. Que belo trabalho em equipe! Acho que já podem fazer o bolo. Ter muitos amigos com quem dividir esse lanche delicioso. Vamos acampar. Onde será que o Pocoyo está? Ah, aí está ele, voando na Poconave. Olá, Pocoyo. Oiê. Olá. O que será que o Pocoyo está fazendo agora? Ah, parece que o Pocoyo quer mostrar algo para nós. O que é, Pocoyo? Então, o que é isso? Será que algum de vocês sabe o que é isso? É uma barraca! Uma barraca? Sim, podemos dormir fora de casa com a barraca. Isso se chama acampar. Nós vamos acampar, Pocoyo? Maravilha! Eu adoro acampar! Isso não é divertido? Mas, alguém mais virá conosco? Ah, eu sei quem é! O Pato também vai acampar? Ótimo! E você vai levar alguma bagagem, Pato? Você realmente acha que vamos precisar disso? Escova de banho, Pato? Sabe, acho que não vai ter nenhuma banheira lá onde estamos indo. Minha nossa. Por que eu fui dizer isso? Então, eu me atrevo a perguntar. Isso é tudo, Pato? Ah, está certo. Ah, eu notei uma coisa. Nós guardamos todas essas coisas na Poconave. Mas nós esquecemos de preparar as coisas para comer. Caramba! E então, acham que já podemos partir agora? Olá, Ellie! Ellie, o que você vai levar para nossa viagem? Só isso? Só o seu ursinho? Ah, mas que boa notícia! Acho que estamos prontos. Pegue o seu ursinho, Ellie, e lá vamos nós! Eu acho que colocamos muita coisa na Poconave. Acho que ela ficou pesada demais e não consegue decolar. Pocoyo, Pato? O que vocês acham que devemos fazer para que a nave possa voar?
Será que algum de vocês pode ajudar esses acampantes frustrados? A Poconave está muito pesada para voar. O que é que eles podem fazer para a Poconave voar? Tem que tirar alguma coisa! Deixa alguma coisa aqui! Ah, sim! Boa ideia! O Pocoyo acha que seria bom deixar a banheira por aqui. E, Pocoyo, talvez você devesse deixar a geladeira. Bem, pessoal, acho que cada um de vocês vai ter que deixar algumas coisas para trás. Vejam a Ellie, deixando aqui a única coisinha que ela queria levar. Ela sabe que o objetivo dessa viagem para acampar é poder passar tempo com os amigos. Será que agora vai? Ai, ai. Pocoyo, você não acha que poderia deixar alguma coisa? Ah, é assim que se faz. E vejam só isso. Que sucesso! Está voando! Conseguimos! A Poconave está partindo. Bem, ao menos conseguimos tirar a Poconave do chão. Mas parece que ela foi acampar e nos esqueceu aqui. Sabe, Pocoyo, é provável que você não consiga mais ir para um lugar distante para acampar agora que a Poconave foi embora. Mas talvez você não precise. Você tem seus amigos aqui com você e todas suas coisas. Acampar! Bem, veja só isso. Parece que algumas vezes ficar e acampar é tão agradável quanto viajar e acampar. Contanto que você tenha tudo de que precisa. Seus amigos. Um viva para o Pocoyo! Até breve!